Oi, moita. Moita. Por exemplo, que a comida está quente. Porque a outra apaga-se. E já está. A casa de rodilhas. Eu trabalhei ao primeiro quando antes de casar-me, andava no saperro. E depois tínhamos que sair-nos. Eu não trabalhei muito depois. Pelear com os animais, eu de pequeno, peleei muito com as vacas. Ou tuve touro, tuve cerdos, para as cerdas, e tuve de tudo. Levava-se andando. Não havia coches, nem havia nada. Levava-se andando.